Olá, amigos e amigas do meu canal, já estou de volta trazendo para vocês uma nova atualização da enquete UOL do 15º paredão do BBB22, que revela para nós quem vai sair hoje, nesse domingo, da casa mais vigiada do Brasil. Lembrando que a enquete UOL já está com praticamente 3 milhões de votos, bateu recorde nessa edição do BBB22. Quem você quer eliminar da casa mais vigiada? Arthur Aguiar, Douglas Silva, Jessilane ou Eliezer? Deixe no comentário que eu vou dar um coraçãozinho pra você. Eu te garanto que já houve uma grande reviravolta. Tudo mudou, galera, mas absolutamente tudo mesmo. E vou te contar já já, tá bom? Deixa o like no vídeo, inscreva-se no canal e ative o sininho de notificações. Vamos então conferir agora mesmo quem vai sair hoje do BBB22. Em quarto lugar, pessoal, pra sair, olha só, acredite se quiser. Em um quarto lugar, quem aparece agora é Arthur Aguiar, com apenas 14,78% dos votos. Na terceira posição já passa o Douglas Silva, com 26,50% dos votos. Em segundo lugar, para sair da casa, está Jessilane, com 29,27% dos votos. E o Eliezer está em primeiro lugar agora para sair do reality show da Globo, com 29,45% dos votos. A disputa está entre Jessilane e Eliezer para sair, mas a enquete UOL está apontando aí a saída do design, pessoal. É isso mesmo que você quer? É fora Eliezer mesmo? É isso mesmo? Deixe no comentário que eu vou dar um coraçãozinho para você. Mais tarde eu trago outra atualização dessa enquete para você. Um grande abraço, fica com Deus. Até o próximo vídeo, até mais. Que loucura, hein?